olha, vai pra batida! Gol! Número 14, ele tomou uma distância adoidada da bola. Acho que a bola vai pra ele, hein? Olha a bola pro Bruninho, que golaço! Gol do Jaraguá! Bruninho honra a camisa número 7. O Paulinho japonês já cantava a jogada. O Bruninho tá ali na esquerda, fundo de quadra, ele recebeu e bateu de prima pro fundo da rede. O Jaraguá amplia na Arena Jaraguá. No jogo, quando ele demora, olha aí, ó, veio o Jack, o chute, que golaço! Golaço do Joinville! Hernani honra a camisa número 8, comemoração a lá Gabigol. Olha só de novo, ele fez o corte, mandou a bola quase no ângulo. O goleirão não conseguiu pegar essa, diminui o Joinville. Olha aí, bela bola do Thiago, tentou o cruzamento, gol! Número 32. É o primeiro jogador, ó. Olha o chute! Gol do Joinville! Fernando honra a camisa número 71. Olha só de novo, Paulinho. Ele dominou a bola, bateu, a bola foi por baixo das pernas do goleirão. Diminuiu o Jack pra botar ainda mais fogo no jogo de novo. Pode sair mais um gol do Jaraguá, pode sair mais um gol do Joinville. Olha aí, ó, o Eka rouba uma bola dessa, pode sair o gol! Gol! Do Jaraguá! Ruan, camisa número 32.